Quer conhecer a Yamaha Landra BS? Então vem com tudo e explore comigo o que essa motocicleta, pronta para qualquer terreno, oferece em design, conforto e agilidade. Vou começar por esse visual robusto e agressivo, inspirado na icônica Yamaha XT660R, marcado por linhas que trazem esse conceito de movimento dinâmico. O formato do farol de LED deixa a dianteira bem marcante e o tanque é muito imponente. Já a traseira revela-se mais futurista com essa lanterna. O conforto também é especialidade da Lander. Seu assento é mais largo, com dois níveis e espuma macia, deixando o piloto e quem vai na garupa mais encaixados na moto. O guidão mais alto e o posicionamento das pedaleiras contribuem para uma condução mais relaxada em qualquer aventura. Seu motor é o consagrado Yamaha 250 cilindradas, com pistão forjado e cilindro revestido em cerâmica, que rende 20,9 cavalos e 2,1 kgfm e conta com a tecnologia Blue Flex, podendo ser abastecido com etanol e gasolina ou a mistura dos dois. Ele trabalha em conjunto com um câmbio de 5 marchas e pode rodar bastante com seu tanque de 13,6 litros cheio. A Lander é versátil em todos os tipos de terreno, graças à sua suspensão monocross com link e amortecedor ajustável em 5 posições. Ou seja, você escolhe a melhor posição para o seu gosto conforme o piso. O peso seco de apenas 143 quilos a torna muito ágil no trânsito da cidade e facilita uma pilotagem mais esportiva, tanto em estradinhas de terra quanto numa trilha técnica. E para oferecer mais controle e estabilidade, a Lander tem de série o freio ABS na roda dianteira, que evita o travamento da roda em frenagens de emergência ou com pouca aderência, além de freios a disco nas duas rodas. Seu painel digital tem todas as funções necessárias, como odômetro total, odômetro parcial, consumo instantâneo, consumo médio, relógio, velocímetro e conta giros. E aqui você também aciona o farol, liga a seta e aciona a buzina. E você pode ficar tranquilo com a qualidade japonesa Yamaha, que oferece 4 anos de garantia e conta com o programa Revisão Preço Fixo Yamaha, que garante o mesmo preço nas revisões em todos os concessionários Yamaha participantes. E o melhor, as duas primeiras revisões têm mão de obra gratuita. Você também pode utilizar o aplicativo Yamaha Blue Club para agendar suas revisões e participar dos cursos de pilotagem e mecânica básica da Academia de Pilotagem Yamaha. E para comprar sua Lander, você só precisa acessar o e-commerce da Yamaha, a Blue Store, e escolher a cor e a forma de pagamento que mais encaixa no seu bolso. Boleto, financiamento ou 12 vezes em 2 cartões de crédito. Nem precisa sair de casa. Mas se preferir, visite uma concessionária Yamaha perto de você. Muito fácil, né? Escolha a sua. Vem pra Yamaha e vá com tudo com sua Lander ABS.